se aproxima, meus amigos, aqui da TV Mais. Minha saudação a você, minha alegria de estar aqui. Vamos receber o menino Jesus no nosso coração com toda aquela alegria que nós temos. Não deixe as dificuldades tomar conta do seu coração, te abalar. Elas existem, mas aí está Jesus que nos acompanha, não tirando as pedras do nosso caminho. Mas nos ajudando a superá-las, a vencer as dificuldades. Convido você, meu irmão e irmã, a ouvir o Evangelho de São Lucas, capítulo 1, de 46 a 56, versículos. E Maria disse: Minha alma glorifica ao Senhor, meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque olhou para a sua pobreza, a pobreza de sua serva. Por isso, desde agora me chamarão bem-aventurada todas as gerações, porque realizou em mim maravilhas aquele que é poderoso e cujo nome é santo. Sua misericórdia se estende de geração em geração sobre os que o temem. Manifestou o poder de seu braço, desconcertou os corações dos soberbos. Derrubou do trono os poderosos e exaltou os humildes. Saciou de bens os indigentes e despediu de mãos vazias os ricos. Acolheu Israel seu servo, lembrando da sua misericórdia, conforme prometera a nossos pais, em favor de Abraão e sua posteridade para sempre. Maria ficou com Isabel cerca de três meses. Depois voltou para casa. Nós estamos às portas do Natal e a liturgia coloca para nossa reflexão Maria, a mãe de Jesus, que ergue a Deus um hino de louvor. Ela canta, celebra, porque através da sua fé ela percebe que Deus não abandona a humanidade ao seu destino, não abandona o pecador, mas tem misericórdia. Maria se alegra porque Deus envia seu filho para nos acompanhar no itinerário de busca da salvação, busca de um mundo melhor. Mas Maria também nesse canto ela mostra que Deus ele inverte tudo, derruba os poderosos seus tronos, eleva os humildes. De fato, a tirania desse mundo vai se acabando, tudo vai passando. E vai ficando aquilo que realmente constrói, aquilo que é conforme o plano de Deus. Nós devemos estar atentos a isto. Maria canta a misericórdia de Deus que transforma a realidade. É preciso, então, redobrar nossa confiança, nossa perseverança em fazer o bem. Você desanima? Você tem no coração a dúvida, mas este cântico de Maria nos eleva, nos coloca na dimensão deste Deus Pai que muda o destino daqueles que acreditam nele e muda também o destino da humanidade. Vamos participar nesse Natal com um coração aberto, cheio da alegria de quem acredita no projeto de Deus. Projeto de amor, justiça e paz para toda a humanidade. Quero abençoar você, agradecendo a sua participação aqui neste momento de meditarmos a palavra de Deus. Abençoe você, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Fique em paz, fique com Deus.